Fica escondida da gente, a gente tem que achar. Tá até amassou mais, né? Não, eu sabia que era aqui, né? Só que eu precisava ter permissão da dona da casa. É! Então, eu falei que ela tava fugindo da gente. É. Tinha que ficar falando. É que minha casa é meio bagunçadinha, né? Eu tô com vergonha. A senhora vai ver no filme e vai ficar tudo vergonha bonito. Vergonha o quê, Cida? Bom dia, dona Cida. Bom dia! Eva! Obrigado de receber nós aqui. Obrigada por você ter vindo e vai dar tudo certo. Legal. Vai! Ainda tudo bem. Deixa eu dar bom dia pra esses dois também aqui. É. Um vem cá, Maria. Vem aqui, Maria. Já passou eu já, cara. Ah, já passou. Você vai vir. Mas não filmou abraçando você. Vem filmar abraçando, Maria. Vem. Hoje Maria vai fazer um café Maria pra nós. Tá bonita assim ou é só hoje? Ah, já olha, olha que linda que ela tá. Sempre gosto de enfeite. É, tá bonita. Deixa eu abraçar a Maria de novo, tá bom, então. Tá bom. Vem aqui. Deixa eu arrumar esse aqui dela, que eu boto aqui dentro da tela. Deixa ela arrumar, Maria. Ela mesmo foi lá, botou a flor aqui do lado. Ah, a Maria vai dó. Mas tava mais bonito antes. Que linda. Ai, que linda, Maria. E aí, chega muito cedo, dona Cida? Hã? Chega muito cedo? Não! Tá no horário. Tá no horário? Tá certinho. Na roça acorda cedo, né? É. Vamos fazer. Eu falei, eu ia pegar um pouco de tagal pra fazer um pouquinho de tagal pro almoço, né? Aí ele falou, não, vieram o Chico chegar porque ele gosta de pegar. Ah, ele tá gosta. É bom ter alguém que faz filme aqui. Vamos chegar já? Vamos chegando. O que nós vamos fazer primeiro, dona Cida? Então, vai... o que nós vamos fazer primeiro? Nós vamos sentar, vamos conversar? É, eu não sei. Eu já tô ali com o... umbigo, banana? Pra me cortar umbigo. Ele, né? Uhum. Já tô ali pra... Já matei o frango pra nós fazer um frango com a que delícia! Né? E aí eu vou pegar uma taiobinha lá na horta, né? Legal. Pra nós fazer pro almoço. Mas então diga que a senhora é dona da casa, comanda aí o espetáculo. Vamos. Ô, Marlene, corre lá no inglês, deixa eu achar ovo lá pra me cozinhar uns dois ovos pra comer, que ela come ovo agora cedo. Eu como. É. Ela já sabe, ó. Ela gosta de ovo. Então nós vamos tomar café agora? Vamos tomar café. Então tá, vou pegar as coisas lá no carro, dona Cida. Que legal. Ó, os ovinhos que eu vou cozinhar pra minha amiga. E esse aqui, Chico, ó, é o dedinho de múmia. Esse aqui que é o dedinho de múmia. É, esse dedinho de múmia. Demora uns 10 dias, tá? É lindo, é. Tá vendo? Bonito. Cadê a porta desse forno, Ana Cida? Não tem, minha filha. Caiu já faz muito tempo, ó. Tem mais aqui. E vai cair. Como é que faz os bolos, então? Como é que faz os bolos, Ana Cida? Ah, a gente se vira. A gente dá bota um negócio aí. É, na hora a gente dá um jeito. Legal. E a banana é aquela banana... É o dedinho de múmia, né? Não, mas qual tipo de banana que é? Essa aqui é banana vinagre, né? Aquela banana preta. Aquela preta, tá. Tá certo. Tá? Ou banana roxo, tem vários nomes, tá? Pilão, que lindo pilão. Olha o tamanho do pilão. Esse pilãozinho aqui é pra socar alho. É. Usa, certo, né? Sim, usa. Usa. Lindo, lindo. Aqui, Chico, é o sabão de cinza, olha. Nossa, mas a senhora faz desse tanto, pequeno, pouquinho aí... Tá vendo? Nossa, eu pensei que só fazia no. Não, na não, ó. Ele ainda vai. A gente vai botar uma de coada nele, né? O que tem aí dentro? Aqui tem o caldo da cinza, que é essa lenha aqui, tá vendo? Lenha boa, lenha de primeira. Uh-huh. Tá? Não pode ser lenha traçada pra gente fazer o caldo pra botar aqui. Vai sair um caldo que nem uma Coca-Cola. Você quer ir lá para ver o barrilheiro como é que é? Vamos lá. Eu quero. Eu queria falar com a turma aí, se alguém tiver com o celular aqui perto, eu pedi pra desligar. Ah, obrigado. Ó, peraí. Hoje nós vamos comer isso aqui, ó. Ah, o caroço da banana. É? Legal. Esse é o bico da banana, olha. Aham. Tá parecendo um de chifre de carneiro. Vou tirar só os dados. Parece o chifre de carneiro. Olha aqui, ó. Parece um chifre de carneiro, olha. Olha. Mas a cabeça de um cabrito. Tá bonito, né? É. Olha, ficou ótima essa imagem. Isso é umbigo? É, esse é o umbigo da banana. Por que eu achei que chamava coração da então, banana? Porque, chama coração também? Porque parece um coração, tá vendo? Parece um coração. Coração então, de boi, né? É, um coração de boi. Olha lá fora, vê? A barrilhada? Vamos lá ver o barrilheiro. Barrilheiro. Barrilhada, barrilheiro, né? Barrilheiro. Aqui, ó. Esse aqui é meu barrilheiro, tá vendo? Olha, ó, pra você ver como é que ela é. É uma cinza, ó. Parece um cimento, tá vendo? Parece um cimento, ó. Aqui tá muito é, ó. Ah, parece um cimento, tá vendo? Ó. Aí a gente põe a água aqui. Aí deixa, levanta aqui pra mim, Maria, pra me mostrar pra ele. Ó. Vai sair um caldo, olha, parece não. Um. Ó, esse caldo aqui que a gente bota lá naquela gordura que vai virar o sabão de cinza.
tá vendo? É que caiu um... Eu achei que ia aquela... Põe sua mão aqui, só pra você ver como é que... Deixa sua mão lisa aí. Já fica lisa porque já tem a soda, né? Hidrata. Com isso daqui, Chico. Ô, Chico, com isso daqui, antigamente, como o povo ali, no tempo do escravo, no tempo bem antigo mesmo, porque minha família veio nesse tempo, né? E isso aqui que se limpava o soalho daquelas casas antigas, dos casarões. Ah, direto com essa água? Com essa água aqui. Porque essa aqui, ela é um caldo da cinza, ela não deixa usar aquele que come a madeira, caruncho, cupim, né? E é pra limpar, pra lavar. Isso é igual água sanitária, na verdade. Então, é uma tem água sanitária. Tem o serviço da água sanitária. Né? Mas isso aqui só vai o caldo da cinza. Só o caldo da cinza, mais nada. Gente, é legal mesmo. Ó, você viu como é que fica liso? É, né? Muito legal. Aí esse aqui é o barrilheiro. Aí a senhora leva ali pra aquela... É. Aí eu ponho naquele... Ó, depois eu vou pôr. Podia pegar só um pouco pôr já de uma vez, né, mãe? Deixa eu lavar minha mão. Quer pôr já agora? Peraí, eu já vou pôr um pouco lá pra você ver como é que a gente faz. Nossa, que legal aqui essas árvores, tudo caído. Parece aquelas casas de conto de fada, sabe, minha filha? Olha só. Essa goiabeira maluca aí que vai andando. Ela é na porta aqui, tá vendo? Olha, ela era aqui, né? É, outro quarto. É, lá é uns quartos que eu tenho em cima. A senhora recebe hóspede aqui? Não. Não, não tem nada pronto, não. Só quando meus filhos vêm, minha família vem, né? Que é muita gente. Aí dorme pra lá. Ali só fica os homens, porque lá não tem banheiro, né? Aí fica só os homens pra lá. Mais fácil. E as mulheres ficam pra cá. Na casa. Olha que legal essa goiabeira saindo do chão aqui. E ela tá viva? Nossa. Tá viva, ó. Dá goiaba, tem goiaba nela. Isso é de conta de fada mesmo. É, não é? Credo, Jesus. Credo. Olha, olha isso, gente. Não filma isso não, meu Deus. Mas é lindo, isso aí. Lindo. É bonito, dona Cida, imagina. Ai, meu Deus, como que não? Bagunça danada. Mas, ó, no filme fica tudo bonito. Deixa eu pegar aqui o caldo da cinza. Vou pegar o caldo da cinza. Não fica lisinha e não fica cheiro forte, ó. Não. Uma delícia. Ela hidrata. E pra escovar o dente, sabia? É bom pra escovar o dente. E outra coisa, quando eu era criança, nós comíamos muita carne de porco, porque nós tínhamos carne de porco à vontade, né? Carne de porco e carne seca, nós tínhamos muito. Eu lembro que nós tínhamos uma despensa só disso aí. É. Então nós comíamos muito carne de porco e depois dava o quê? Barriga ruim, dava vômito, né? Isso ficava, gente, com tanta gordura de comida de porco, né? O que curava a gente? Esse caldo aí. Mas tomava diluído com água. Tomava aquele caldo ali. Não era puro, né? Hã? Não era puro. Não. Tem que tomar em água, né? É, com água. É. Põe na água aquele caldo da cinza ali, ou pega até a cinza. Cinza, você enfia a colher lá na cinza e põe num copo assim, aquilo vai ferve, sabe? Aí, ó, que aquilo sentar e fica aquela aguinha branquinha, toma, você toma aquilo ali. É, né, filha? Melhor do que sorrisar, melhor do que as coisas de hoje. Gente, que impressionante. É, mas ele é básico mesmo, é isso mesmo. Nossa, é um caldo, parece um. Aí, ó. Esse aqui é o caldo da cinza. Olha aqui dentro, Chico, como é que espuma, olha ali dentro. Olha. Ah, ele já espuma? Já espuma, olha. Ah, já espuma. Nossa, é mesmo. E com isso daqui que eles limpavam a casa antigamente, sabe? Soalho de madeira, né? Soalho de madeira, pra não dar caruncho. Ah, a gente pode juntar nossa cinza assim, quando pode, for. Pode. Ah, sim. E fazer fuma isso e fazer pra gente usar. É, para limpar, lavar as coisas, né? Ai, Chico, pelo amor de Deus, Chico do céu. Vai ficar bonito, dona Cida, vai ver. Bagunça danada, Chico do céu. Como é o nome? Paco. Aí a gente põe esse caldo aqui, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? E mas vai é o que tem aí dentro já? Aqui dentro tem gordura e um pouco de coada já, tá? Tá. Aí daqui uns... a outra aleatória. Aí se eu apertar bastante, deixar ele cozinhar bastante, ele vai apurando, vai ficando que nem um doce de leite. Meus primos quando vêm aqui, falam assim, nossa, que delícia, doce, né? Mas não é, é o sabão de cinza, parece um doce. Porque fica aquilo grosso, sabe? Dá vontade até de comer. Mas e a gordura que tem aí? É limpa, então, já, né? Então, essa gordura... Tem que ser coada, né? É, essa gordura eu peguei mais assim de osso. É o tutano do boi, sabe aquela gordura que sai dentro do osso? Uhum. Aí eu cozinho aqueles ossos pra mim dar pro cachorro, aí sai a gordura, que a gordura eu não dou pro bicho, né? Aí outro dia eu vou ver que está que nem um queijo, assim, branquinha por cima. Aí eu enfio a mão, tiro ela, tá? Aquela que está em cima, tá em cima, fica branquinha, que nem um queijo. Você olha lá, você vê, parece que é um queijo. Mas por baixo está uma geleia só, porque eu cozinhei, aí eu boto farinha ali e dou para os cachorros.
Nossa, que já entendi. Mas a senhora, todo dia a senhora cozinha esse sabão de cinza ou não? Não, esse daí até terminar ele, todo dia eu cozinho. Ele termina o quê? Em uma semana, duas semanas? Quanto tempo? Sim, minha filha, isso aí eu não tenho pressa dele, sabe? Eu boto ele aí, deixo ele aí, ele leva uns 6 meses ou mais pra me tirar o sabão. Jura? É, porque eu deixo o chiquinho... Mas, e vai sair só esse tanto? Em 6 meses sai só esse tanto de sabão? Não, vai sair, isso aí vai dar um tacho cheinho. Porque eu vou botando naquela de coada que vai rendendo, vai aumentando. Vai ter que mudar de tacho uma hora. Não, aí eu boto já a quantidade certa, que aí eu vou apurando agora. Aí vai ficar, né? Deixa eu pegar uns aqui, só pra você ver como é que vai ficar. Aqui, bem sabão também. Aqui, ó. Aí fica aqui, ó. Tá vendo? Sabão rolado já. Aí, esse aqui já é o sabão, ó. É o pronto. É o pronto. Nós já vamos comprar mais uns, amor, pra levar pra casa, pra não faltar. É, porque, não, mas espero que agora vai sair aqui dali, você espera que você for aqui pertinho, o pessoal que tá vindo de longe, de longe. Ah, então cinco. Deixa pra eles, é. Vieram ontem de São Paulo, levaram 8 de uma vez. Esse que tem a filha com problema? Dona Cida, a senhora vai começar a fazer só sabão de cinza daqui a pouco, gente. Será? Porque ninguém faz isso. E tem uma procura muito grande. É. Não, ela vai fazer mais não, sabão de cinza. Precisa ensinar toda essa criançada a fazer e começar a botar a turma pra fazer. É, ensinar. Ó, então ele não fica assim duro, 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 porque ele não vai soda cáustica. A soda cáustica é esse aqui que eu coloquei. Uhum. Tá? Esse caldo da cinza. Que faz o efeito da soda. A madeira também, minha família usava muito palha de feijão, sabe? Quando batia feijão. Né? E botava fogo naquilo, guardava tudo, sacava tudo aquilo ali e guardava. E minha avó usava isso aqui, mais as madeiras, goiabeira, jabuticabeira, discerne, né? As árvores que dava fruto, né? Não perdia uma, porque eles faziam esse caldo aqui, ó. Sabe? Pra pôr na que é mais forte. A mãe sempre é mais forte. Né? Engraçado, né? Legal isso. Poxa aí. Vida. Né? Ô, dona Cida, minha pergunta é a seguinte: em 6 meses a senhora consegue tirar um tacho desse tacho de sabão? É, aí dá o quê? Uns 60, 70. Então vou falar uma coisa pra senhora. Cobre 10 reais esse sabão, não cobre 5. Cobre 10 reais. Mas a gente não tem gasto de nada, Chico. Não porque... importa, mas demora 6 meses. É o tempo que a senhora faz. Pode cobrar 10 reais cada um. Nossa, não, Chico. Tá caro. Não é, tá mas caro. Ela tem o um esquema dela, amor. Ela não tem problema. Ela não, sabe. Quando a pessoa não puder, a senhora cobra mais barato. Ah, mas sim. Quanto que custa um sabão medicinal? Custa 20. A senhora não tá vendendo por 5. É. Se você tem um machucado, Chico, olha, no santinho, limpa. Porque ele, além de limpar a nossa pele, ele hidrata. Sabe? Porque você vê, ele hidrata. Quer ver? Eu vou mostrar pra você aqui. É, dona Cida, eu tô gostando que a senhora tá empolgada, viu? Ah! É. Porque essas coisas do mundo tem que saber, ó, essas coisas. Tá vendo? Aqui, você tá vendo que tá brilhando aqui, não tá? Olha aqui. Por que a senhora passou? É, eu passei o sabão. Esse aqui. Ela esse aqui. Ah, já passa esse aqui. É, esse aqui, tá vendo? Ó, tá vendo? Uh-huh. Ó, pra você ver como é que fica. O hidrato, o fogão, as madeiras, tudo. Tudo que eu tenho aqui a gente vai pôr. É um lustramóveis também. É um lustramóvel, ó, pra você ver. Ele tira a sujeira todinha. Então não precisa nem gastar nada, tá vendo? Ele fica limpinho, ó. Limpa tudo, sabe? Limpa tudo. A gente vai pondo assim, vai passando. Porque ele, além de limpar, ele vai hidratar. Ó, tá vendo? E assim nas coisas tudo, gente. Né? Aí não passa nada aqui, nem um bicho, porque... É, né? Eles fogem desse. Ó, pra você ver como é que fica, ó. E assim é a nossa pele, viu? É, né? Um esfoliante. É, ó, e assim não, ele é um hidratante mesmo, ele não é um esfoliante. É. É um hidratante. É hidratante. Ele hidrata, ele limpa, né? Ele tira a gordura do corpo, né? E ao mesmo tempo ele... Eu limpo tudo, com a minha janela, limpo tudo. Uh-huh. Ai, você tá feio. Agora esse fumeiro aqui tá aí de greve, né? Cadê as carnes? Esse daqui é quando eu faço meus caquis, sabe? Agora é a época do caqui, né? Só vai pendurar caqui aí. Aí eu penduro, aí eu pego o carrinho dele, vou fazendo as cordinhas assim, faço como um rosário. Eu quero caqui seco, eu quero, quando tiver. Tá. Eu adoro aquilo. Tá. Então, aí eu vou fazer, agora que eu falava, meu filho, já... Aí isso aí eu dou para minhas galinhas, dou fim nele e faço outro novo. E aí isso aqui fica a coisa mais linda, fica tudo assim, cheio, fica florido. Colorido. Deixa eu sair daqui que aqui é seu pedaço, né? Vamos tomar um café então? Vamos. Maria, pega lá o copo. Vai ser aqui nessa mesa? Ou não vai ter, não vai sentar nada?
Você quer sentar lá fora? Não, não quero sentar nada. Tô perguntando onde que vai aqui? Ser. Ó, o João Deitado, olha aqui. Pois é, esse é... Conta o que é o João Deitado, porque quem assiste isso aqui nem conhece esse negócio. O João aí. Deitado, moço, esse aqui foi surgido na senzala pelos escravos, tá? Então eles tinham milho, né? Tinha aqueles moinhos d'água, moinhos de pedra, né? Faziam fubá. E pra render esse fubá e dar sustância... Sustâncias quitude, eles ralavam abóbora para render aquele fubá, ou às vezes mandioca para render aquele fubá, sabe? Batata doce e as coisas assim que eles colocavam para render. Eu voltar no sabão. Posso voltar, Chico, no sabão de novo? Claro, eu adoro sabão. Aí o sabão também, minha avó fazia colocar mamão. Ela picava ali um monte de mamão nesse tacho aqui, nessa gordura aqui, desse jeito que tá aqui, ó. Por que será, hein? Então, para render. Para render. Pra render, mas não ela sabia que o mamão é bom pra pele, é bom pra, né? Ele mata com a infecção que a pessoa tem, né? Juá, um juá amarelo que dá no pasto. Juá, mas é aquele juá baixinho? Sim, onde tem espinho. Você põe, aí caça lá uns 5 litros, mais uma lata, mais ou menos, espeta tudo aqui dentro, nessa gordura aqui, ó, nessa gordura. Desse jeito que tá aí. Do jeito que tá aqui. Mas ela não coa, depois não tira não, esse juá? Não, aquilo desmancha dissolve, tudo. Dissolve. A semente, tudo aquilo dali, dissolve tudo. A pelinha, some tudo. Vai ficar um sabão só lá. Só que fica de molho, ele já dissolve? Não, tem que cozinhar, tem que cozinhar. Né? Ah, tem que cozinhar. Aí você vai botando de coada e aquilo dali tá ali dentro. Sabe? Quando você põe, você esboia tudo, fica nem uma flor, né? Mas aí, vai dissolvendo. É, babosa. Uma coisa que a minha avó usava muito era o pinhão do norte. Pinhão do norte é um... Sei. Você conhece? Conheço, é. Então, usava no sabão também. Aí aquele lá não dá pra desmanchar, né? Porque tem uma semente ali dentro. Aí, aqui, aí tem que coar. Uhum. Babosa, é bom pra dar liga no sabão. Tudo isso ela colocava no sabão? Colocava. Carqueja, erva de bicho. Nossa, mas ela colocava tudo misturado? Não. Ou uma vez ela colocava um, outra vez? Ah, sim. Cada vez ela variava, era, né? Era mamão? É só mamão. Só mamão. É. Ah, ou tá. Era pinhão do norte, só pinhão do norte. Ou se fosse juá, que aí é... Tudo tem sua época, né? Ah, tá certo. É verdade. Então, tudo tem sua época. Aí agora é tempo do juá, né? Agora já tá começando a sair juá. Eu mesmo saio com a lata e caço um punhado, né, Marina? Eles botam aqui no sabão. Um monte de ferro, né? Pra render o sabão, né? E ficar forte, né? Pra tudo, pra machucado, pra tudo, né? Que legal. Vamos comer, e eu então? João Deitado, né? Então, o João Deitado já falei, né? Que ele era feito do fubá pra render. Eles colocavam, não existia o trigo, né? Não tinha o trigo. Então, pra dar liga aquele fubá. Porque se você botar fubá e água, né? Não dá liga. Aí você bota isso daí, nossa, dá uma liga, você precisa ver. Moranga, né? A massa moranga, assim, também põe naquele fubá, sabe? E dura muito, sabe? É. Esse aqui meu tá com jatobá. Tá com jatobá? É, esse aqui é o caldo do jatobá, porque agora, esses tempos atrás, foi o jatobá. Porque tudo tem sua época, né? Agora já vai começar a época do pinhão, né? Que é março, né? Já começou a cair. Então a gente caça lá bastante pinhão, põe 1 quilo de fubá e meio de pinhão pra render, né? Isso aí vai ovo ou não? Vai. João Deitado? Vai. Ovo, erva doce. Minha avó ainda fazia assim, ela pegava a erva doce, aquelas folhas, cozinhava um monte assim, com aquela água verde que ela fazia as broas. Olha, devia dar um sabor especial. Nossa, melhor, porque às vezes não tem ideia, porque você não tem a semente pra pôr, né? É verdade, né? Então a folha não, a folha sempre você tem, né? Tá certo. Ó, oh, Maria lá, tô filmando ela. Vamos tomar o café então, Chico? Vamos. Seu café tá doce não, né? Não. E agora? Não, é porque é sem doce. Ela gosta sem doce. Ah, eu também. Tem que ter açúcar mesmo. Então tá, quer filmar eu, mano? Quero. Pô, o Chico pode beber açúcar. Ele é a família da formiguinha ou da abelha, né? Se é da abelha, pode. Ele é a família da abelha, o nome dele já é abelha. Vou pegar um pequeno. Olha aqui, gente, olha que delícia. O negócio é enrolado na folha da bananeira, dona Cida? É, na folha da bananeira. Pode ser folha de bananeira, pode ser caetê. E o amarril é de taquara. É escuro, amor. Não, mas então fica ali, ó. Esse é embira. Ah, esse aqui é embira. É, deixa eu tampar aqui o sabão, né? Aqui, ó. Enrolado na folha da bananeira e com embira. Amarrado com embira. Quando você for fazer, você faz assim, ó, puxa a tampinha dele pra cima, assim, ó.
Aí você filma isso ela, aqui, mano, filma ela. É como se fosse um guardanapo, olha, tá vendo? Aí você puxa pra faixa assim, fosse... Ah, descasca igual banana. É, aí você descasca ele assim. Aí, Chico, olha. Parece uma banana mesmo. É, e segura na pontinha. Segura na pontinha. Então você puxa assim, Chico, pra baixo, tem que sair. Não precisa nem desamarrar, porque isso aí, a Maria, o que ela amarra é difícil pra desamarrar. Não, eu tô vendo, é. Muito grande mesmo, você boa. Pode comer, Maria, pode comer, Chico. Os dois podem comer. Tá bom? Tá. Tem erva doce esse aqui. Tem. Esse é erva doce. Nós gostamos de erva doce. É. Por que que a gente coloca erva doce, Chico? Porque o... É digestivo? Não. O fermenta muito o fubá, né? Pra não fermentar. Ah, só desde um dia pro outro, né? Aham. Uhum. Vai pouquíssimo fermento. Uhum. Ô, Chico, aqui, ó. Pega uma colher aqui, põe açúcar aqui, ó. Eu vou tomar 100 também. Ai, Chico. Eu quero 100. Não. Pra mim é só dois dedos, tá bom, chega. Tá bom? Meio, só nós dois vamos tomar? Eu quero dedo. Eu vou tomar café, sim. Aqui, se quiser, dá mais uma caneca aí pra mim, Maria. Café bom. Café da roça. Né, Maria? Mas café da roça. Esse café é seu, Lance? Uhum. É seu? Uhum. A senhora que colhe aqui e seca? Minha mãe. Tua mãe? É. Como assim? Onde tá sua mãe? Mora aqui pra cima. A sua mãe mora aqui pra cima, dona Cida? Será que a gente vai conhecer ela? Vamos, vamos conhecer ela. Eu não sabia que a dona Cida tinha uma mãe viva e que morava aqui. Minha avó morava aqui também. Gente do céu. E ela tá bem, Cida, de saúde? É? De saúde. Ah, eu vou querer entrevistar a sua mãe, dona Cida. Eu falo pra você, não enjoa, né? Essa broa vai comer todo dia. Oi, Expedito. Isso aqui vai pro fogo, né, Padinho? Vai, isso. Vai orgânico e vai pro nosso sabão. Vai virar sabão. Vai virar sabão. Vai virar sabão. Vai virar sabão. Vira sabão, vai pro mundo. É, gira sabão, gira o mundo. Eu sabão. Gosto dessas coisas que se transformam numa outra coisa e depois anda pra frente. Vai comer seu ovo lá, mano. Eu vou tomar um café aqui. Quer tomar um café aqui? É, tem açúcar. É, tem açúcar. Você não vai aguentar com a mão inteira, vai? Aguenta com a mão inteira? Não, só vou provar um pedacinho. Aqui, ó. Então prova do meu. Ah, então prova do dele, pronto. Não quer que eu corte aqui? Não, não, mas... prova do não, dele. Não, quer aquela tira, casca é, assim? Que casca. Ah, então tá bom. Esse aí é como se fosse um guardanapo, tá bom? Ah, gente, que lindo. É verdade, é um guardanapo natural. É. Você vê que a palha tem um óleo que ela, ó, você vê, ó. Ela hidrata a broa. Ó. Ela tá molhadinha. É. Deixa eu filmar um negócio de fora que eu tô gostando de ver. As galinhas? Não. Tem um armário azul ali fora, dona Cida. Ah. Que eu acho que tem história esse armário. Tem? Acertei, né? Uhum. Quanta coisa boa a gente guardou ali dentro. Era armário de família da sua mãe? Olha lá. Eu só não gotei na casinha porque eu não aguentei com ele. É muito pesado. Até ali eu arrastei ele. Dali pra lá não consegui porque ele é muito... Pesadão, ele é maciço, é, né? Pesado. É feito assim, pelas pessoas da roça mesmo, né? Tem com prego. E ele tá ali tomando um pouquinho de sereno, de chuva, de sol. Olha, aqui, ó. Gente, que delícia. Aqui, ó. Ah, a senhora corta em pedacinho. Eu corto, experimenta um pra você ver. Isso é bom demais. Não, isso é maravilhoso. Experimenta um, Chico. Gente, isso aqui é sem parar natural. É. Então, o Chico, esse aqui dura muito, isso aqui, porque ele não mofa nem nada, tá? A gente deixa ali e dura anos. Porque minha avó fazia, agora vai ser o tempo do frio, essas coisas assim, você não acha banana fácil. E se madura um cacho inteiro, você não dá conta. Podreta ou os bichos que comem, né? Aí a gente faz dedinho de lume, que é isso aqui. Gente, maravilhoso. Não vai açúcar, não vai nada. Que não, doce não, ela já tem muito açúcar na banana, é o doce, né? Da banana, nossa, é frutose, né? É. Viu? Maravilhoso. Oi, oi, Expedito, já que você tá aqui na cozinha, eu quero saber qual que é o seu papel nesse... todo esse processo aqui na casa da dona Cida. Auxiliar. Auxiliar. É. Mas ele gosta de aprender tudo, né? É aprendiz também, não? Não. Também. É primeiro auxiliar ou primeiro? Aprendiz, auxiliar, curioso. Curioso. Eu acho que o Expedito vai ser um dos... O herdeiro? Não, os fazedores de sabão. Ah, é? Porque vai ter que fazer muito. Eu vou fazer muito, Expedito. Vai ter que fazer muito, vai vir muita gente atrás. Então, Expedito, olha, eu falo pra você, olha, aí...
Mas pode andar para esses lados aqui, para o nosso lado aqui. Tem muita gente ainda planta feijão, certo? Para pegar a cinza. Pegar a cinza daquele feijão, olha. E no santinho faz, sabia? Hoje pedido, o dia que você for pegar. Porque é muito forte a cinza do feijão, é muito forte. Ela é a melhor que tem. É a melhor que tem. E para fazer o salmão também, é a melhor que tem a gordura de porco. É, gordura de porco, olha, e cinza, você não precisa nem tentar fazer isso, pedido, que olha, Deus me estraga perdi. O sabão, sabe? Você passa no corpo, você fica fedoso, o óleo, sabe? Fica aquilo impregnado na gente. Não, não dá. Né? Deus me livre. Ô Cida, esse sabão, se as pessoas que moram longe pedissem pelo correio, podia botar em pote. Porque quer mandar é pelo duro. Correio ou não? Podia botar em pote. Quer e mandar pelo quem correio? Quem mora longe não tem condição de vir, tá doente, boa da ideia, pele e tudo. Boa ideia. E aí pelo Sedex. A pessoa manda, paga o frete e vocês mandam. Porque boa quem ideia. Mora longe precisa. Então não precisa fazer enroladinho na cara de banana, na folha de coloca de... num pote, aperta assim. É. Né? Porque aí eu já posso até tirar ele e já põe direto ali. Isso. Pode, né? E aí pode mandar pelo correio, porque muita gente deve ter dificuldade. Aí a buchinha pega o sabão, olha que ideia boa que você deu, não minha. É? Pega a buchinha assim, ó, né? E a gente faz um pouco assim. Aí é um só fazer, é só fazer o pedido pelo WhatsApp do trailer. Isso. Que aí eu vou passar. Isso, começa assim. Eu lá em casa tenho uma bucha, o Chico não usa assim, mas eu passo ele na bucha. E aquilo, ó, rende uns dois, três banhos. Toma bucha banho. Natural, bucha natural. É, olha aí. Passa na bucha e toma banho. E como amiga espuma. Dele. Como a Silvana, espuma. Sabe? Não sei se você conhece a Silvana não, ali não conheço. São Francisco. Ela vai cortando os pedacinhos. Pra render, porque dura. Nossa, se dura muito. Se você jogar muito água em cima, ele derrete. Porque, né? É porque aquele caldo que sai, aquele lá preto, é o caldo da cinza. Sim, tudo aquilo. Ali é importante. Né? E antigamente, quando a pessoa tinha algum problema assim, eu lembro que os antigos falavam assim: ih, mas fulano vai ter que tomar um banho de caldo de cinza pra se limpar, porque ele tá com uma ferida, ele tá com uma coceira, ele tá com uma coisa assim, e falava, né? Que tinha que tomar banho com a cinza pra se limpar. Olha só. Né? E aí vai lavando, lava a cabeça primeiro, aquilo já vai escorrendo, já vai lavando o corpo todo. Né? É. Então, essa Silvana, que ela é amiga dele, ela vai cortando os pedacinhos. Pra tá não certo, perder uma nada. Boa não ideia. Perder nada. É, legal. Né? Mas você tem uma boa ideia de fazer isso aí mesmo, viu? Nós vamos fazer isso daí. Botar no pote já, né? É, pode mandar pra essas pessoas. De margarina, de. A gente pode. É, a gente pode arrumar uns potinhos de isopor. Aqui, seu ovinho, tá aqui, hein? Não sei se você vai comer. Eu vou comer um. Ô, Expedito, quer te falar? Diga que se eu for pegar. É, para. Filmar e te mandar. É pra ele e nós ir junto. Ah, sim. Tá bom? Que é, Expedito? Vou mandar ele pra. Pra ir quando for pegar... Pra pegar a palha, porque de certo nós vai ter que conversar com quem plantou e colheu. É. E aí já vai dar história. É. Quem planta o feijão ainda é gente antiga. Então, então a gente pode pegar aquela palha, né? Igual falei, a gente pega... Deixa eu dar licença que eu tô atrapalhando. Já vai começar a depenar o frango. Vamos depenar o frango. Onde eu jogo essa casquinha do ovo? Onde que é que joga? Ah, é o pra galinha. A galinha come? É calço pra galinha, né? É calço pra galinha. Ô, dona Cida, mas foi bom que você falou, porque é o seguinte, tem gente que não gosta de dar a casca do ovo pra galinha, porque senão ela costuma ela picar. Imagina! Não acontece isso, não? Nada! Só se for galinha presa, então, né? A casca do ovo é tão dura, minha filha, é tão dura, que pra ela furar o ovo é difícil, viu? Eu pensei que ela costumava mal. Não. Amor, essa casca é dura mesmo. Ó, pra você ver. Eu sei que ela é dura. Mas você viu? Achei... Não foi difícil pra você cascar ovo aí? Foi. Então. Esse é caipirão, é que eu sempre escutei a turma falar isso. Não tem nada que eu não, eu dou tudo aqui. Aqui a gente não perde nada, sabe? A gente dá tudo pras galinhas. Não perde nada, então o que a senhora vai fazer com essa pena que tá tirando da galinha? Ah, meu filho, vai pro sabão. Ah, o quê? A pena? Vai. Vai não tô acreditando, Dancila. Daqui a pouco a senhora vai falar que tem. Casca de as coisas. Casca de batata, que as galinhas não comem, né? Que galinha não vai comer isso aqui, né? Isso aqui vai tudo pro sabão. Mas que jeito que entra no sabão isso aí? Vai pro fogo, vira cinza. Ah, vai pro fogo. Ah, vai pro fogo. Ah. É, vira cinza. A manga, aquelas mangas que caem no chão ali, né? Que nada come as mangas, sabe? Né? A galinha não dá conta, porque dá muita. É muita manga. Que manga que é? Lá. Ah, hoje vai jogar um punhado ali no fogo. É uma manga coquinha, porque a nossa manga aqui... Ela é que nem a jaca, não é muito doce, sabe? Ah. Então aquela fica meio aguada, sabe? Aí eu ponho tudo ali no fogo, vai pro sabão. Casca de coco, tudo vai pro sabão. Aí dá uma cinza forte.
Dona Cida, que dia ele vai fazer esse frango aí? Ah, eu vou folgar ele, sabe? Fazer ele com caldinho assim, né? Tem, apesar que eu tenho ali giló, sabe? Mas eu vou fazer uma taiobinha, né? Pra nós, né? Um arrozinho. Mas vai um inhame, vai umas coisas. Então, não sei. Inhame aqui hoje eu não sei. Tá ruim de inhame. Agora não é época, não, né? É, agora ele a fica gente bom, na roça, né? Tudo é época. É. Que frango. A época do seco que é bom pra inhame, né? Hã? A época que tá mais seco, né? A gente aproveita tudo aqui. A gente, porque você vê, eu vou jogar isso aqui lá, o cachorro vai comer essas penas, aí o cachorro sim. Aí o cachorro começa as penas aqui, ele vai começar a querer pegar minhas galinhas. Ah, sabe? Então não pode dar pena. É, não posso, de jeito nenhum. Ah, eu não sei. Eu já tinha me falado que você não pode dar resto de frango quando tá limpando pro não, cachorro. Mas não. A pena, eu não sabia. Pena também não pode. Nossa, ele começa a pena, aí ele começa, aí ele vai ele fica doido. Vai atrás da galinha. Galinha. Tá? Fica doido atrás da galinha. Esse frango aí já tá duro, faz tempo que você matou, né? Faz. Já tá duro. Você tem de frango, hein, Chico? É, ué. Todas as fotos que eu vou, as pessoas fazem isso, né? Uhum. Só que elas mostram matando, assim, ela já foi mais rápida. Não, porque eu tenho dó de matar, sabe? Quem que matou a Maria? Não, o meu vizinho do lado. Ah, o vizinho? É, eu não mato, tem dó, menina. Ah, elas vêm conversar com a gente aqui. Ela quer um dar ali. O que ela faz com você, Maria? É a palavra da Copacó. Vai lá, vai lá, vai lá, vamos ver aqui, meu filho. Você conversa com a galinha? É, como é que a galinha? Que mentira. Vai lá, você lá no meio das galinhas, você fala as galinhas. Falaram que você bota elas no ombro também? É, ela tá botando no meu ombro também. É? Vai lá, vai lá, vai lá. Tem pintinho, tem pintinho, tem? Tem. Vamos lá ver. Tem um pintinho que ficou pelado. Joga a minha, joga a minha pra galinha. Eita. Joga a minha pra ela. Olha lá, vem tudo. Oh, que belezinha. Olha quantia galinha. Essa aqui que chega de conversar comigo, ó. É essa uma aqui? Essa é a mansa aqui, ó. Essa que é a mansa. É, que começa a conversar comigo. Ela é samica. É. Tem nome, Maria? Ah? A galinha tem nome? A calata é um pituquinha. Pituquinha? É. Mas e essa que conversa com você? Essa aqui é Cocó. Cocó. É. Mas e qual que é o papo seus? O que, que vocês conversam? É? O que, que vocês conversam? Qual que é a conversa? Conversa. O que vocês falam? Conversa com o pintinho. Mas você fala o que com ela? Ela fala com a Cocó, ela quer botar e apanhar no ninho. Ah, legal. Por que ela aqui tá presa ali? Por que, Maria? Porque tá choca. Aqui tá choca. Eu não quero que ela choca, tá? Tá choca. A galinha pra chocar. A galinha pra chocar tem que ser galinha leve, não pode ser galinha. Ah, porque amassa o ovo, será? Não, ela é muito pesada aí. Ela pisa nos pintinhos, sabe? Ah, pisa nos pintinhos. A galinha é muito pesada. Então, pra chocar, a galinha pra chocar tem que ser galinha leve. Tá. Mas com bastante pena, né, também. É, bastante pena. Eu gosto de botar aquelas brancas minhas ali, sabe, pra chocar. Aí. Tô esperando duas aí que vai tá com os filhotinhos. Olha que eles crescerem. Aí eu ponho elas pra chocar. Ô, dona Cida, eu queria saber, eu tô vendo que a senhora tava limpando o frango aí, né? Ah. Eu queria saber as tarefas que as pessoas que vêm aqui fazem. Por exemplo, o Expedito, a Dulce, a Maria, o que que eles fazem? Cada um deve ser, tem ó, a sua, né? O Expedito já pode até começar a fazer isso aí pra mim, Expedito. Olha lá. Tá vendo? Então, a Dulce, cada um tem sua missão aqui. Ah, o Expedito vai começar a cortar. É, vai começar a cortar a banana pra botar a cozinhar. Ah. É, essa daí. Deixa eu ver, deixa eu ver. Olha aqui, amiguinha. Ah, essa que é sua amiga? Ah, minha companhia. Essa é Cocó? É a Cocó? Essa aqui é Cocó, né? Ah, Cocó também. Oh, essa aí é a Conquinha, né? Ah, é Pituca? Viguinha. É Pituquinha? Ah! É linda ela, né? É. É linda a Pituquinha. Bonita a galinha aqui. Ela é carinhosa com você. É? Aquela? Ela é mansinha pra caramba. Por que as outras são bravas? Então, tudo é mansa também. Tudo mansa, né? Mas sempre tem a preferida, né? É. É. Essa daí, nossa, essa galinha, eu vou falar pra você, é muito amiga da Maria. O Expedito aqui já tá mexendo ali no coração da banana. É, ele já tá perguntar. Cortando a banana ali, ó. Então, peraí que eu vou entrar aí, peraí. Expedito.
Isso aí é a flor dela. Isso. É. Ah, então você aproveita tudo. Aproveita tudo. Talo, aquele miolo de dentro. Você tá muito rápido, Expedito, porque você não esperou vai, eu. Vai pedido? Colocar. Aqui, vai com o chilete, não é melhor, Expedito? Não, eu prefiro esse aqui. Tá certo aí, Expedito? Então aproveita tudo, mas aproveita aquelas folhas de fora que é mais dura, não, né? Não, aproveita tudo. Essa? Porque ali tem uma fibra que você não imagine. Então essa de fora vai aproveitar também? Vai, ó, fica tudo, ó. Ah, é? É. Achei engraçado aquela, como a mamãe você falando aquele dia, né? O negócio da urtiga. A urtiga a gente come. Vocês comem também? Oh! Ah, só sabia também, então. É. Outra coisa que você come também, você chega uma época, você não tem, é verdura, né? O que, que a gente come? Pega as folhas da pimenta, pica ela que nem couve e faz salgadinha. Folha da pimenta? Folha da pimenta. Olha só. Uma delícia. Qualquer folha, não é as novinhas. Qualquer folha, não. É, as folhas dela. Pode ser qualquer folha. A gente pica ela, porque chega uma época que não tem, né? É. Eu queria que o Expedito contasse, você sabe a história desse negócio aí? Você colhe qualquer coração de banana, de qualquer banana, como que é? Pode, não, Lúcio? Pode, qualquer coração. Qualquer coração. É. E aí pica em pedacinho assim. Pica assim, quadradinho. Pode ser ralado também. Pode ralar também, sabe? Pode ralar também no ralador. Pode. Aí eu faço esse raladinho e dá a pessoa que é carne seca, desfiada, viu? Igual a carne seca, desfiada. Ontem saiu muito, viu? Ah, vocês já fizeram um monte aí. É. Já tem outros aí dentro, então? Já. Eu deixei um só pra você... Pra ver, como demonstrar. Eu queria filmar depois lá no pé de banana, no cacho, né? Mostrar. Tá difícil? Não, mas eu acho algum por aí. Não, acha ali. Nós vamos lá na casa da minha mãe depois, né? Vamos. Aí ela no caminho... A Capará acha milho de banana. É? É. Porque vende lá no trailer, né, Cida? Nossa, vende muito. Ontem, menina, que saiu de caldinho de embigo de banana, vou falar pra você. Então, eu achei que usava só esse pedaço mais branquinho aí. Não, a gente usa tudo. Não, usar tudo. Só que tem que ir cortando devagar, porque ele fica preto. É. Ah, por isso você tá fazendo cocô. É, porque senão ele fica preto. Porque tem a minha avó falava, eu não sei se eu estiver errada, que a medicina corrija, né? Mas a minha avó falava que tem muito iodo. Aham. Uhum. Muito iodo, então fica preto logo. É questão da gente procurar isso, né? É, procurar porque minha avó morreu falando que ela botava uma mão no sabão pra poder render, né? E não é, né? Pra dar sustância. Hoje você vê, mamão é bom pra pele, mamão é bom pra muita coisa, né? Tem uma outra função além de render, né? Então, pra você ver. O João deitado, ela botava pra render, tudo era pra render, né? E pra nós dois, você vê, se ela bota um pinhão ou bota um jatobá no meio da broa, né, do João deitado, ele vai ficar o quê? Mais forte, mais, né? Mais nutritivo. Mais nutritivo, né? Vai ter mais sustância, como diz o Antônio. É, sustância. A palavra certa é sustância. É, sustância. Fortalecer ele. É. E esse umbigo de banana vai fazer que jeito, dona Cida? Então, esse daí, eu vou fazer salada dele, porque o umbigo de banana, eu vou falar pra você, o que a gente faz? É um comprimento de alguma coisa que você faz. Faz uma salada, você faz uma carne moída, aí você põe ele. Ele sozinho, você pode até comer, mas não é tão bom, sabe? Não tem muito sabor? Não, ele não tem sabor. Tem muita vitamina, né? Mas sabor não tem. Aí quantas lavadas precisa dar, assim, ferver e jogar fora a água? Aí eu dou uma lavada e experimento. Ah. Já saiu aquela marca dele. Porque eu não posso tirar toda a vitamina também, não. Se não lava muito e tira a vitamina. É, tira a vitamina, tira o sabor, tira tudo. Então não ferve, só lava. Não, Escalda, né? Ah, escalda. Escalda. Não ferve. É, não. Deixa eu ferver, não. Ferver mata as vitaminas. Mata tudo, verdade. Mas ele não é macio de comer assim, né? Na verdade, tem que dar uma cozinhada boa, não tem que? Não, porque depois ele vai assim pra complementar alguma coisa. Vai fazer uma carne moída, você joga lá uma caneca mais ou menos, uns 3 copos dessa massa aí. Você faz uma salada de alface, uma salada de qualquer coisa, depois sair. Né? É importante falar também que aqui tá com limão, né? Ah, sim, pra não ficar preto, tá? Botou limão ali. É, pra não ficar preto, porque ele fica preto. Ó, eu comi essa parte branca agora, eu achei ela macia. Mas ela é amarga. Isso daqui, ó, isso aqui... É macia, dá pra comer. A gente, quando era criança, descascava o pé da bananeira, cascava e comia aquilo ali, aquele miolo por dentro. Dá pra comer esse branquinho assim, tá? Mesmo. A parte lá de dentro. É, lá de dentro. Ah, dá pra comer. Tem gosto da noja, né? Só que é amargo pra caramba. É amargo pra caramba.
amargo mesmo. E a folha, você mastigou pra ver se é dura? A folha é dura, a parte vermelha é dura. É, muita fibra, viu? É muita fibra mesmo. É, muita fibra mesmo. Vamos experimentar um branco? Vamos ver. O frango já tá pontinho. Agora essa parte aqui é da Maria. Toma, Maria. Ela vai sapecar? Vai sapecar? Não, ela vai catar a penugem. O penugem. Ah, mas não sapeca? Não sapeca não, no fogo? Sapecar, vou sapecar. Ela deve ficar bom mesmo, hein? Deixa eu sapecar com ele, sabe? Ela vai catar o penugem maior, aí eu já sapeco. Porque ela tem o olho melhor que o seu? Isso aí toda vez eu deixei pra ela. Ô, Dulce. Dulce, deixa a chaleira d'água aí pra me botar aqui na cominha aqui, por favor. Não, mas ela vai pegar pra mim a aquela chaleira aí também. Isso aqui é uma vassourinha, se pedir. Essa chaleira aqui, Cida? Isso? Não, aquela vermelha lá. Ô, Chico, isso aqui, bota ó, mais na dança também. É uma buchinha, olha. Mas já é pra varrer o fogão, é, pra varrer o fogão, olha. Ah, legal, gostei. Ó. Quer mais daqui que eu ponho mais. A minha torneira aí tá entupida. E tem sai pouca água. É, né? Sai pouca água, mas tá bom. Olha, daqui que eu ponho mais daqui. Eu quero. E já vai pra recuperar o frango, né, Maria? É. Olha a casca de alho. A casca do alho, Chico, olha. Tudo que é. Casca de cebola. A senhora não faz composto, né? Composteira. Só das folhas que caem no terreiro. Sobra, né? Uhum. Não, só das folhas que caem ali no terreiro, eu faço. Uhum. Ah, ô, Chico, isso daqui, ó. Ah, é o jatobá. Não, isso aqui. Não é? Não é. Isso aqui é sal. Olha. E açafrão? Açafrão, olha o cheiro. Aqui sentiu o cheiro, Chico? Ainda não, eu quero você sentir já. É só misturando com açafrão só. É, só. Mas onde que a senhora arrumou isso aí? Nossa, porque o pessoal aqui, a minha avó antigamente fazia isso daqui, botava no bebedor para as galinhas beber água do açafrão, tá? É, mas botava ele... É, para não dar gripe, para não dar doença, né? É, na água, tá? Aqui, Cida. Aí, e já. Agora a gente faz assim, tá? Aí, já pegou já, é. Já. Eu faço o sal dele. Agora e você mistura em qual proporção? É um pouquinho para um pocão? Não! Com, acho que vai uns 2 quilos mais com um pacotinho de sal, sabe? Aí vira uma pasta, sabe? Aí aquela pasta eu ponho na forma e boto no forno pra secar. Porque você sabe que o açafrão pode tomar sol, né? Porque puxa, o sol puxa o amarelão dele. Ele fica branco de novo. Você sabia? Sura. É. Quando ele toma sol, some o amarelo? Puxa, o sol puxa o amarelo dele. Ah. Aí o que acontece? Ele tem que botar em um lugar assim, né? Escuro. No escuro, pra ele secar devagarzinho. Aí depois que ele secou, fica de tijolo, né? Aí eu ponho no liquidificador e boio ele, fica assim de novo. E só ela descasca pra colocar? Não, lava bem lavadinho. Não descasca? Não. Pega aquela vape, você põe numa peneira assim, pega a vape, lava, tá. A vape, fica limpinho. Aí seca, né? Aí a gente vê se não pegou impureza, algum pozinho nas pontas, né? Mas passa no moedor pra ele ficar uma massa, não? Como que não, bate no liquidificador. Ah, bate no liquidificador com sal. É. Ah. Pode bater só ele também, se quiser. Só ele também, pode. E depois coloca o sal. É, aí você pode bater só ele e colocar ele naquela pasta no forno, né? Vai sim, secando. Aí depois. Aí que você vê sequinho, você vê que tá sequinho, tá desbulhando assim, você volta no fogão e faz o pó do açafrão. Assim que eu faço. Porque antigamente fazia no pilão, né? Socava no pilão. Né? Mas agora tem o liquidificador que é uma benção pra gente. Então, aí a sua avó usava isso pra botar pras galinhas beber. É. E pra usar no tempero em casa. É, no tempero em casa também. No frango, e tudo que aqui ficasse amarelinho, no arroz. Usava muito era no arroz, pro arroz ficar amarelinho. E pras galinhas tinha alguma função que ela sim, falava? Sim, era pra não dar gripe, não dar doença. Tá. Eu usava, botava na água, botava assim nos bebedores da galinha pra beber, sabe? Pra evitar doença. É, pra evitar doença, gripe, porque galinha também tem gripe, tá? Ô, dona Cissa, tá falando tantas receitas interessantes aqui, viu? Ah. Nossa! Coisa de vó, né? É, mas olha, é tão importante isso que a senhora tá falando, você nem sabe, viu? Vamos ali ver a aranha? Vamos falar da aranha agora. Vamos falar da aranha. Sei lá, vamos lá falar da aranha. Vamos lá, vou mostrar a sabedoria da aranha. É, isso é da minha avó, hein? Ali, tá vendo a aranha? Ah, eu conheço essa aranha. Essa aranha aí não morde, não. Então, tá vendo aquele negócio branco dela lá?
Sei. Então, aquele lá é um santo remédio pra quem bebe pinga. Também? Ah, cura, pra nunca mais beber. Mas é a mesma coisa do ninho do beija-flor? Mas é o ninho da beija-flor foi feito isso aí, meu filho. Ah, mas então pode fazer com isso? A beija-flor faz... Ela só pega isso daí pra fazer o ninho ela dela. Ela pega teia, aí você já pega pronto ali, porque ali, tá vendo, mãe? Tem outro ali, ó. É. Também é ali. É, olha lá outra. Lá em casa lá. Tem uma aranha dessa, gente. Eu tenho dó pegar. De matar essa, mas eu vou ter que acabar com ela. Não pode... Ela enche a casa da gente. Ela fica cagando em cima da gente, sabe? Não. Olha lá outra ali, tá vendo? Aquele negócio ali, tu vê? Olha ali. Tá, explica de novo como que é para as pessoas que não sabem. Então, aquele negócio branco ali da aranha, porque aquilo ali acho que é, sai da boca dela, sei lá eu, sabe? É da bunda, é da bunda. É da bunda dela? É da bunda dela. É da boca dela? Não, é uma glândula que produz esse tipo de coisa aí. É. Isso, aí, ó, pra você ver. Quando você cortava na roça, no mato, antigamente, que não tinha hoje coisa pra enrolar o dedo machucado, o que que você enrolava? É isso daí pra entrar o sangue. Ó, pra você ver, menina, que coisa. Então as pessoas guardavam isso? Não. Pegava na hora, na casa. Qualquer casa tinha. Qualquer casa tem teia de aranha. Aranha parece de qualquer jeito. Só se a mulher fosse muito limpa, né, que não tinha daí. Ou medrosa, né? Ou se tivesse hoje aqueles remédios que matavam tudo, né? É. Porque os seus remédios que matam aranha. Aquelas porcaria que mata tudo. Mata tudo. Na época não tinha esses venenos pra matar tudo. Mas que bom que a senhora... Nem pra matar os piolhos, não tinha, né? Não, mas tinha as ervas de Santa Maria que botava no ninho, né? É, então. Aí, então, aquele dali, então se machucou, aquele negócio branco, ali tem uma. Eu ia cutucar pra você ver, só como é que ele é, você vê? Ah, ele é forte, eu sei. Assim, você põe, olha. Daí botava em cima, né? Igual isso gás. Isso aqui, ó, tá vendo? Eu cortei, tá vendo isso aqui? Eu cortei aqui, ó. Fui cortar couve, cortei isso aqui, ficou aquele caldo desse tamanho. Saiu toda a pele. O que que faz cair esse sangue aqui? Ela é muito magrinha, só a pessoa tinha muito sangue, sabe? Aí me enrolaram isso aí, cataram tudo que tinha e enrolaram no meu dedo. Fizeram uma gase com isso. É, fizeram uma gase com isso aqui, ó. É isso branco aqui, ó. Tá vendo? Você vê como é que eram as coisas antigamente. Ah, mas como não é precisa que... tirar, dona Cida. Não, dá dó, tirar, dá não. Dó. Só pra dó. Te mostrar, só pra mostrar. Então você vê, olha, isso aí, se a pessoa for beber, tem que ser simpatia, tá? A pessoa não pode saber. Sim. Ah, igual do ninho do beija-flor. A pessoa que a gente quer que pare, que beba, não pode saber. Ela, né? Você pega, pinga, coa no ninho da beija-flor, bota aquela pinga de novo pro litro e deixa ali pra ele. Olha que ele beber, ele vai vomitar até as tripas dele. Mas vomita que fala assim, nunca mais vou beber essa merda. E o da aranha faz a mesma coisa. É a mesma história. Mas aqui a aranha. Não, mas o ninho da beija-flor é feito com isso aqui. Você passa através disso, entendeu? Passa pinga através disso. Então, mas eu não tenho ninho, só tenho isso aí. Então eu passo a pinga nessa coisinha da aranha. Que nem agora. Se fosse um condorzinho. Mas só que lá tem muito, né? Lá tem muito, né? Muito. Que é dessa grossura assim a. O ninho, né? O ninho da beija-flor. Né? Ela vem toda hora aqui buscar. Ah, então no ninho tá concentrado, tem muito, muito disso. Muito, muito, muito. Por isso que toda é melhor hora o ela ninho. Vem aqui buscar. Vamos lá, voltar pra... Vamos voltar pra aqui pra ver se vai pegar o frango agora. E eu já acabei aqui. É os penuginhos dele, sabe que dá, né? Calma aí. Você, viu? Pra? Você picar o frango pra mim. Eu picar? Opa! Ai, será que você tem mas força? Eu tenho que filmar ele, então. Força? Peraí. É, tem que ter força. Sim. Daí? Peraí que eu filmo você, então. Peraí. Afirma eu. Peraí, já que eu bato aqui. Vamos ver se eu aprendi a cortar com a Alexandrina. Eu já vi muita vez fazer. Eu já cortei, só que... Olha, primeira coisa que você vai fazer pra mim é cortar isso aqui, pra mim, essa unha dele aqui, ó. É? Ó, cortando assim, ó. Tá. Ó. Corta a unha dele pra mim. Faz a manicure. É. Isso aí eu já vi fazer. Manicure. Tira o esporão, né? Tira o esporão aqui. Olha lá. Ai, como é que é tudo. É dupla, cara. Não tem não, Chico. Eu não consegui cortar isso aqui. Vê se você consegue pra mim, Chico. O esporão? É. Deixa eu passar aqui de novo. E essa faca, pelo amor de Deus, dona Cida. Não, é a faca. Ai, meu Deus. Tô de óculos a faca. Esse esporão faz alguma coisa com ele, não? Não. Ele bota no bolso pra poder alguém não... Olha lá, olha lá. Bota no bolso aqui, ó. Pra que é que vai ficar fedendo esse bolso? Mostra aqui, bota botar no bolso aqui, ó. Pra que põe no bolso? Botou assim? No bolso. Pegar quebrando, pegar mal olhado. Ai, meu Deus, tá desquebrantado. É igual a coisa da cobra, né? Peraí, não tá no lugar certo? Não tá no lugar certo. Tem que fazer assim com ela, assim você vê onde tá junto, ó.
Ah, lá. Vou colhendo aqui pra você pegar. Mas aí ela quebra, não tem uma hora que ela quebra, né, sozinha. É, tá vendo? Achei a juntinha aqui, tá vendo? Na hora que acha junto fica fácil, é, né? Mas o que, que eu vou ajudar, dona Cida? Não, eu tô só mostrando pra você aqui, que agora você faz o resto. Eu faço o resto. É. Então tá. Deixa a dona Cida passar aí. Não, pra Maria ralar essa cebola aqui pra mim, Maria. Aí eu posso cair? Pode cair. Então tá, então vou cá. Vou fazer a manicure, tirar a unha. Aí, quem quer botar o esporão no bolso? É ela, Maria. Põe no seu aí. Pra... Quer botar no seu bolso, Maria? Tirar a quebrante. Tirar a quebrante? É. Botar no bolso. Põe ela no gato. Tem que guardar agora, Maria, no bolso. Maria, põe essa sua aí. Tá dando certo? Deu, tá dando certo. E agora aqui, ó? Não, peraí. Agora não é você assim. Vem aqui de novo, ó. Você vem aqui, ó. Ah, é aí. E aqui, você vai assim, ó, tá vendo? Vai caçando juntinho dele aqui, ó. Vai achou, caçando, vai, aí, já achou. É. Aí, Zé, quer que eu tome seu café? Não. Pronto. Mas, já tem cortei. Agora tem que tirar essa parte de trás aqui, não tem? Não, peraí, deixa eu ver. Peraí, tá melhor ela mostrar. E foi, tá vivo? Não, mas é que ela falou, espera aí. Não, aqui é esse negocinho que você corta, tá vendo, mano? É. Isso aqui é o óleo que tem pra galinha passar na perna dela pra não molhar, sabia? Pra não molhar, é. Né? Como que a senhora chama essa parte? Ai. Coranchinho? Coranchinho. Isso é coranchinho. Tá vendo? Aqui tem um óleo, tá vendo? O frango da roça é assim mesmo, Chico. É muito duro. Sim, viu? Sim. Né? É duro, muito duro pra poder lidar com ele. Vê se tá fervendo pra mim aí, mãe, o fogo aí. Tá, Tia. Tá fervendo? Tá, quando lá a gordura tá. Eu vou ali. Pode aqui pra ela pra me mexer lá. Eu mexo. Ô, dona Cida, mas se tanto aqui, que é isso aqui? É gordura de porco? Não, eu acabei de botar o óleo, olha o óleo ali, ó. Mas pra fritar o frango? Não, isso aí vou escorrer tudo. Ah, mas... Isso é só pra fritar o alho. Daqui a pouco eu mostro pra você como é que vai ser, peraí. Tá bom, eu não tô entendendo nada aqui, então mas vai. Tudo bem. A gente pode não usar óleo, viu? Um litro de óleo você dá pra mais meio. Esse aqui você já cortou. Também já cortou, né? Ó. Agora você vai cortar aqui, Chico, vai te ver? Aqui, ó. Aqui você tem que parar do outro lado. Mas pode ir com o martelo? Pode ir com o martelo. Tem que cortar? Não, não precisa, não. É, tá indo. Aqui, ó. Deixa eu cortar aqui, ó. Ah, você quer que eu bata? Não, dá pra ir. É, vai só cortar agora. Eu já falei pra dona Cida que eu vou dar de presente uma faca. E um amolador. Ou um amolador, é. Pronto, agora acho que acabou. Acabou? Acho que sim. Peraí que eu vou aí agora é. Espessor de qualidade, vem ver aqui. Peraí. Agora eu vou limpar os miúdos. Claro. E aqui agora tem o fel pra gente tirar, ó. Isso aqui, Chico, não pode deixar, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Esse aqui é o fel, ó. Esse que é meio verdinho. É. E você sabia? Ah. Que não pode deixar ele cair aqui dentro, que cair não, ele marga, marga tudo. Marga. Marga tudo. E aí o fel joga para as galinhas? Joga para galinha. E elas comem isso? Você pode, vai marcar sua mão, não tem? Mas eu já sou magro, né? Eu... Deixa eu falar pra você. Elas comem o fel. Você sabia que isso aqui é remédio, vem? O que é isso aí? O fel? O seu filho. Não, remédio para quê, o fel? Não, o fel você põe na... congela ele, tá? Mas antigamente não congelava, né? Não. Você engolia ele, botava alguma coisa, botava água e manda pra dentro. Ai! Pra quê? Diz que é pra cortar, né, as coisas... As gorduras? É. Porque diz que não são os remédios pra gente. Deve ser pra fígado, pra essas coisas. É, porque ele é vesícula, né? Deixa eu pegar uma coisa aqui, deixa eu botar aqui. O que será que é? Você vai ele pra mim? Abre ele pra mim, pra ir fora. Joga essa coisa lá fora pra mim. Que é ah, sei, as coiseiras que tem, né? Na moela. É. Aqui, ó. Isso aqui é o que a galinha comeu. Ela vai jogar fora, que tá dentro da moela, ó. Essa é uma farofa. É uma farofinha, quer experimentar? Não, mulher. Tem até uma pedrinha aqui. Não. Tá conseguindo, gente? Claro, consegui. Tem uma pelinha, você sabe que tem uma pelinha aí, né? Ah, tira a pelinha também? Tira. Essa pelinha você tira e joga pra galinha. Essa amarela tira. É a moela? Se ela tiver mole, eu sou liar. Se ela tiver dura, eu sou miserável. Se ela tiver mole, é o quê?
Liar. Eu sou liar. Tá mole. Ó, não tá nem mole nem dura. Ah, então eu sou liar. Não sou tão dura. Chico Abelha aprende a cortar o frango caipira. Deu trabalho, não deu? Deu trabalho. Sem faca. Deu trabalho. Mas... porque a faca da dona aqui é muito ruim. Mas eu vou comer com mais gosto agora. Com certeza. Eu quero entender isso aí, como é que é esse negócio. Não, bom, pera, eu vou fritar bem fritadinho o alho, tá? O alho e a cebola, tá misturando. O alho e a cebola tá aqui dentro, ó. Os dois tá aí. Tá bem, vou fritar até ficar torradinho, amarelinho. Aí quando tiver amarelinho, o frango caipira, o Chico, ele tem que ser cozido. Porque ele não tem fritado, vai ficar um urso. Resseca, né? Resseca tudo. Você vai comer o frango caipira, hoje você vai ver a diferença. O frango caipira, ele não pode ser frito. Tá? Sim. Porque não tem quase carne. É. Ah, osso puro. Osso puro. E aí esse óleo só tira daí? Ah, sim. Depois você vai ver. Eu vou fazer pra mágica. Você ver a mágica. O pulo do gato. Isso aqui chama-se o pulo do gato. Tá bom. Eu nunca vi fritar cebola em tanto óleo assim. Nunca. Rapidinho. E esse óleo depois eu tiro uma colher, faço o arroz. Uma colher dele depois eu faço a taioba. Uhum. Tá? Esse óleo e o resto, porque vai sobrar, né? Vai sobrar pra você comer a semana inteira. Ah. Né? É, toda... Aí ele fica com o gosto da cebola. É, ele já fica com sabor. Fica temperado. E aqui, ó, é o embigo da banana, esse olha. É o embigo da banana que nós viemos ver isso. É, mas tá acontecendo tanta coisa, né? Não, mas vamos botar no dia as coisas já vai cozinhando, né? Que aí ele não vai fazer devagar, né? Ainda vai catar taioba na horta, né? Eu tô vendo ali, tem alguém cortando cebola com a tesoura, agora que eu vi. Essa eu nunca vi. Eu cortando com a tesoura. Você não corta com a faca? Não, eu corto com a tesoura. Ela ralou. Ah, daí sobrou esses pedaços. Quando eu vou pedaço, eu vou cortando cebola. Essa eu nunca vi cortar cebola com a tesoura. Isso aqui eu vou botar o frango dentro da panela. Vou botar os pedaços com pele pra baixo, né? Vem aqui, ó. Cadê a moça pra ficar filmar aqui? Vai lá, filma lá. Vem aqui, mãe. Segura aqui pra me correr, mãe. Corre. Corre, Maria. Cadê? Ai, cadê? Ali, Maria. Ali. Cadê? Tá ali? Ó, o óleo limpinho. Chico, dá uns pedaços de carne aí pra mim. Já? É, pra botar aqui. Aí, ó. Um pedaço de carne. É? Não cortou, não leva tudo não. É pra não queimar a panela, né? É, pra não queimar a panela. Pode levar tudo, não, tem que correr bem, peraí. Não pode ficar nada de gordura aqui. Deita. Ó, Chico, correu toda a gordura, tá sequinho, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo aqui, Chico? Uhum. Tá vendo aí, ó? Tá sequinho. Ainda tá pingando aí. Nossa, o alho ficou torradinho ali, né? Torradinho. No ponto. No ponto. Ah, que delícia. Olha que delícia. Olha que delícia. O frango caipira, Chico, não pode ser... Tá? Não pode ser frito. Porque se você fritar ele... Você não pega nada, porque... Sai a água que tem e aí fica tudo duro. Tudo duro. Mas Cida, se for fazer um frango comum, a gente na cidade pode fazer desse jeito também? Frita o alho e a cebola. É, eu faço. Gente, que cheiro maravilhoso. Não, e é uma delícia, você viu? E não pensa você que vai jogar isso aqui fora, não, que não vai não, viu? Isso aqui vai tudo pra... Pra cozinhar junto? É. Depois essa panela aí pode usar pra refogar alguma coisa, né? Essa aqui eu vou fazer a taioba dela depois. Já nem lava ela, né? Não. Ela vai fazer taioba. Já direto ali. Ah, é. Gente, não lava nada, não. Não lava nada. É taioba. Você sentiu o cheiro? A gente que tá acostumado não sente o cheiro. Ela não viu o cheiro. Nossa, abriu o cheiro do pouco. Abriu o cheiro do pouco. Que perfume, né? Perfume de almoço, né? É, tá bom. Ô, Maria, pega uns toquinhos pra mim aí, fazer um favor. Maria? Maria? De lenha? É, ela vai pegar. Caiu tudo pra fora, Chico. Eu sou meio estabanada.
né? É porque tá filmando, fica nervosa. Problema é vergonha. Já que esquece, acho que ela não tá nem lembrando, Marcela. Não, não tô nem lembrando. Esqueceu. Vai dar uma jadeira lá. Ela quer uns toquinhos, não sei do que, Maria. Lenha, de lenha. Lenha. É. Vai pra tacar fogo no pangaré aqui, Maria. Tacou. Eita. O fogão nosso chama-se pangaré, viu? Ah, tem nome? Tem nome, o fogão aqui tem nome. Pangaré é o que que é? É um cavalo forte, né? É meu fogão. A sua avó tá na pressão, então? É. Nossa, isso aqui vai ter que meter fogo aqui, meu filho. Você não viu pra cortar que já foi difícil? É. Ai, Chico, vamos lá ver o que ela tá fazendo. Vamos, Paco, vamos, salsicha. Pega a faca cega, vamos lá. Vamos? Vamos, Cotinha, vamos? Cadê a salsicha? Salsicha? E essa erva de São João que a senhora usa pra alguma coisa ou não? Sim. Essa florzinha aqui, você, quando tem bastante, a gente cata toda ela e faz travesseiro dela. Travesseiro? É. Olha. É. Mas ela é remédio também, né? Ou então, você não pega gripe, você não pega nada. Só que o cabelo a gente fica cheio de flor, né? De manhã cedo, né? Mas tem lugar, Chico, que isso aí é mato. Perdido, né? Isso. É mato. Eu vou mandar a Maria buscar lá em cima pra mim. É que eu joguei fora. Já o que é? Eu acho que isso aí é anti-inflamatório, não é não? O Everton isso João, daí... pra que que a senhora usa? Não, antigamente, quando as mulheres ganhavam bebê em casa, né, que tinha que as parteiras mandavam a gente buscar isso daí. Aí a gente levava um saco, sabe, trazia, eles colocavam isso aí numa lata de querosene, assim, uma lata pra ferver, né, botava no fogo ali, e toda hora molhava o pano ali naquela água, que é isso aí, São João. Pra botar em cima da barriga, das partes pra tirar dela. Dor. Ah, então, é. Olha, né? Sabe, era assim que ele fazia. Assim, ó, pega bem baixo, Maria. Eu falei pra você, né? A gente tem que pegar um pano, sabe? Limpar ela direitinho. Nossa, eu nunca limpei taioba assim, tem não. Tem que limpar, assim. Isso, Chico, sabe por quê? Aquela coisa tem mania de botar por baixo, que é como chama... Ficam uns negocinhos embaixo, né? É, aí tá vendo? Tem que passar o pano. Porque você lavando não sai, Chico. Aí você faz assim, ó. Isso aqui que pica. Isso aqui a gente come. Normalmente ali, come o cabo, mas é que daí ia ter que limpar um por um, né? Tem que limpar um por um, tá vendo, Chico? Olha, tem que olhar bem por baixo, porque senão ela, ó. A senhora tira o talo. É, aí já sai aquele nervinho junto. Ó. E a senhora, pra fazer a taioba, a senhora dá uma lavada depois de picar? Não, não dá não, nada. É, tem que ficar de molho pra sair o. Com aquelas mordidinhas dela. É uma... o picante dela, né? Picante, é. Tá vendo, Chico? Tem que olhar, sabe por quê? Porque ela é danada pra poder... Porque a borboleta, ela é danada, ela bota aqui embaixo. Ah, tá, é a borboleta que bota ovo aí. É. Essa é uma aí, tá? Aí, ó. Mas será que é ruim comer ovo de borboleta? Sei lá, né? Vai ver que não. É. Porque as galinhas comem, né? É. Olha lá, sua filha. Aqui. Sua amiga. Tchau. Minha amiga aqui, tá? É, sua amiguinha. Minha amiguinha aqui, ó. A minha cocózinha aqui, ó. Cocózinha dela. Sua filha, né? Que ela tá achando que é sua filha. Ó, ela conversa comigo, ó. Ô, moça. Essa é o... Essa é a lagarta. Borboleta. É, da borboleta. Aí eu jogo ali, a galinha come ela já. Tá vendo? Por gente, isso que eu faço isso. Dá até medo da gente cair ali e a galinha comer, porque ela come tudo. Vai que você escorrega, manda ver. Não, mas você não pode botar a mão pra trás, sim. Se você botar a mão pra trás, arranca o seu dedo. Sério? Nossa, ela pensa que é comida? Pensa que é comida, ela arranca o dedo. Dá uma bicada, né? É louco. É. Tem galinha que corre, não, corre de tudo. Esse aqui que é gostoso, sabia? Esse aqui é uma delícia. Mas eu não vou comer nada, mano. Olha, galinhada come. Essas galinhadas estão bem gordas, não quer nada, não. Quer nada. Quando esse tempo cozinha, não dá pra cortar aí.
comer assim na salada? Não, aí você pode fazer, você tem que fazer tudo isso aqui, ó. Você tem que descascar. É. Aqui tá errando assim, que tá. Tirar tudo isso aqui dele. Aí você faz ele, nossa, é a mesma coisa de um... Mas tem que cozinhar refogadinho. É, tem que ferventar ele. Aí você ferventa ele, é uma delícia. Muito bom. Porque aquele de agrião dá só pra cortar e pôr na salada direto. Eu ponho. Mas fica, viu? Vai queimar sua boca. Vai queimar. É molinho. É molinho, mas ele vai queimar sua boca. Queimou ainda não, vai ser no futuro? Ah, sei lá, vai mas queimar. Mas é que taioba é um mistério. Às vezes... Pica, às vezes não pica. Tá picando, não. Não tá? Ah, ele é bem molinho, dá pra colocar assim na salada. Ah, agora já joguei fora. Pronto, quer provar, amor? Ah, eu conheço. Ah, a senhora fica igual couve. É. Fica nem couve, ó. Aí. Ah, o que é legal, Pepe? Ah, é dessas que fica na mão. E tem que ser estilete, então. Não, é uma faca boa, mas eu não sei faca boa. A dona Cida, a senhora é daquelas que não espera muito os outros fazer, né? A senhora não. Vai fazendo. Eu só quando não dá mesmo que a senhora pede ajuda, né? É. Já percebi. Que nem o alho, a doce cascou, a cebola, a Maria ralou, né? E assim vai, né? E por isso que eu dou conta de todas as minhas coisas lá do treino, sabe? Porque eu vou adiantando, né? Eu vou adiantando tudo. A senhora descansa alguma hora do dia, não? Descansa, eu durmo um soninho depois do almoço. Depois do almoço, é. É. Eu também gosto depois do almoço. Nossa, que a barriguinha cheia, como diz minha avó. Né? Se cair na cama, você não vê mais nada, né, Maria? É a dieta da rede, tá? É. É na rede? É na rede. Ela dorme na rede direta. Eu durmo na rede, gente. E você, Maria, descansa depois do almoço também, não? Não. Essa aí não dorme, viu? Não dorme nada. Eu fico mexendo até a rede inteira. É. O negócio dela é varrer. E que hora você acorda, Maria? Eu acordo cedo. Cedo? Acordo com as galinhas. Acordo junto com a galinha. E vai dormir que hora? Dorme com as galinhas. Eu dormo com as galinhas. É? Ah, eu também, Maria. Então você dorme bem, hein? É. Dorme o quê? Umas 10, 11 horas por noite. É. Ah, vai fazer um pouquinho de talo. É. Eu devia ter feito aquele ali, Boba. Então, fazer o talo tem que tirar as casquinhas, né? Não precisa, Chico. Sabe por quê? Isso aqui também pra nós é uma fibra, sabe? Mas aí ele sai aquele pica, pica, né? Ele pica. Ah, a casquinha pica. Pica. Aí não é que a casquinha pica, é que ela... Ela segura, não deixa lavar lá dentro, não, né? Deixa sair aquele o picante dela. Tá. Aí, deixa eu deixar de molho um pouquinho aqui, ó. Deixa um pouco de molho na água, né? Na água fria mesmo, quer, né? Quer pôr essa aqui? É, pode botar isso aqui pra mim. Depois eu pego mais ali. Pra fechar ali. Pra quem não sabe, isso aqui é a verdadeira taioba, melhor do que couve. Ah, eu gosto das duas, gosto da couve e da taioba. A couve é mais durinha, né? É, mais durinha, a taioba já é meio espinafre, né? Mas as duas têm sabor bom, né? Tem. E é diferente. O amargo já saiu, dona Cida? Deixa eu falar pra você. Esse amargo dele aqui, a gente não pode tirar tudo. Se não, tira o sabor. É. Quer ver, ó. Porque igual eu falei pra você, isso aqui, ó. Vai um pouquinho no sua mão que você vê. Vamos ver, peraí. Deixa eu pegar. Ela tava alavancando ali. Não, né? Tá bom. Não pode tirar tudo, tá? Que a mãe dá pra pegar a roupa. Dá licença aí pra mim, mas não pode botar correr de novo. Então, deixa eu sair pra mim. Não, pode ficar aí, ó. Ô, dona Cida, mas então tinha sal nessa água, porque eu tô sentindo salgado. Sim. É, não. Ah, não falou que tinha sal. É, eu botei sal, limão, né? Pra tirar o... Sal e limão tem. É. Mas tá gostoso, viu? Não, agora eu vou fazer a salada. Vou temperar ele, tá? Eu já achei que tá bom isso aí. Tá bom, delicioso. Ó, agora é pouquinho óleo, né? Agora é só pra... É, só pra queimar o alho. Só pra pintar o alho. É. A gente tem alho aqui, ó. Tem alho, tem aqui, ó. Tá. Deixa eu ver pra um. Pra arroz. Deixa eu falar nessa panela grande aqui. Ah, só bota vinagre. Bota vinagre, tá? Alho, sal. Alho, sal. Isso aí vai ser o tempero. Espera aqui pra mim, por favor, dona. Dona Abelha. Espera o quê? Dona isso aqui, Belinha. Ó. Isso aqui, ó. Isso. Coloca lá, ó. Isso aqui pra mim. Ah, tá. Agora ela tá deitada lá. Foi?
Alho, né? Tem bastante aqui pra ficar mão. É. Porque nem você também não gosta de jogar comida fora, não. Apesar que aqui o que vai pra fora é a linha da jeito. Ah, ou que vai pra fora. Terra, né? É. Na verdade, não vai bem pra fora, né? Nossa, é bem temperado, hein? Bem temperado. Isso aí vai servir de tempero do meu arroz, já vi, viu? Ela viu o que falou? De tempero, que eu não tempero do arroz. Vai servir de tempero do meu arroz. É. Você já fez o arroz, Maria? Já. Vamos falar. Nossa, ali fez o arroz, Maria. Cadê o arroz seu? Ali é arroz que eu fiz. Ó. Maria, deixa pega pra mim. Bonito. Maria, pega pra mim lá uma cebola pra mim. Cebola? É. Ah, isso aí é azeite. Azeite. Você gosta disso aí, Pedita? Desse jeito eu nunca experimentei. Não, não, né? Mas é que lá você não experimentou no aquele pastel, que tava... sim. No pastel? Sim. Porque esse aqui você vai acrescentar ele com alguma coisa, tá? É, não dá pra comer puro assim. Não dá, porque ele é muito forte. Eu também acho. Aí você põe ele no arroz, mistura assim com arroz. Isso, ah. Você aí pega sim. O arroz, mistura assim no arroz, no seu prato, aí depois você põe do lado e come o frango. Bom? Seu bolinho é forte, hein? Olha lá, viu, Tia? Nossa. Tá muito forte, velho. Imagina. Olha lá, olha lá, então ele tá até chorando por causa de cebola. Podia estar até chorando por causa de cebola. Hoje é demais. Ai, já tô longe. Nossa. Tá muito forte assim, Espedito? Tem que chorar disso, quando chora por cebola que é ciumento demais. Ah, você é ciumento? É, quando a pessoa fica ai. Assim que nem ele tá, é, a pessoa é ciumento demais. Maria, não é? Maria não chorou, você nem chorou. Eu também. Nossa. Aí você queria filmar, né? Que você falou, né? Ó. Nossa senhora, que delícia! Ficou bom pra caramba, cara. Vamos ver se tá bom de sal, né? Ah, vai ver que tá bom de sal. Não é no sal do vácuo pra comer sal, né? Isso mesmo. Também acho. Não é vácuo pra comer sal. Mas aí a senhora só botou sal com alho? Só? Aí foi. Aqui não também. Não tem um açafrão, não tem uma pimenta, não tem nada. Nada. Aqui não tem nada. Louro, nada? Nada. Nem no frango também. O frango mesmo. Também foi só cebola. Não, mas é o frango mesmo que eu tô falando. É, ué. É farinha de milho. Aí você põe o arroz. Dá um pratinho pra mim aí, mas eu vou fazer pra ele ver como é que eu vou fazer. Tem farinha de mandioca também, Théo. Hã? Tem farinha de mandioca? Mas esse prato é seu, né, Nancy? Esse é meu prato. Aí você faz assim, ó. Ó, esse aqui é o umbigo de banana. Eu quero. Chico, esse aqui é o seu prato, tá, Chico? Não, eu vou fazer o meu. Isso é muita coisa pra mim. Ah, eu quero verde. Então vai, olha lá. Ai, ô, dona Cida, isso é muito pra mim. Eu como metade disso. Eu não vou comer essa cebola com alho, não. Com esse negócio. Põe um pouquinho no arroz, olha pra você que delícia. Olha lá, Cida. Então você tá de fora. Eu também. Aqui, ó. Ai, frango. Desmanchou tudo. Desmanchou tudo. Desmanchou? É, eu não falei tá nada louco. Na hora que eu vi vocês botando a pressão, mas... Maria, me manchou tudo o frango! Isso é culpa de quem botou muita lenha. Ai, tá maravilhoso! Tá mesmo? Nossa senhora! Ai, ai. Saiu do gosto seu, dona Cida? Saiu do gosto seu a comida? Tá bom! Podia ter algum tinha. Delícia! Faltou um angu, viu? Faltou um angu? É. Anguzinho. Não, mas tem arroz, tem farinha? Eu peguei farinha. Maria, vai comer. Bom, agora nós vamos experimentar o arroz da Maria, o umbigo da bananeira da dona Cida, a taioba. Vira assim pra ela poder ver lá. Isso, vou ligar. O frango que espatifou, porque ficou muito tempo na pressão. Tá maravilhoso. E o caldinho de frango com farinha de mandioca. Primeiro eu vou experimentar o arroz com o caldinho de frango. Ó, eu não posso falar nada. Só comer porque tá muito bom. Tá bom mesmo. Nossa senhora. E o frango pra mim tá maravilhoso. Nossa, assim. Milhões. Depois você vou arrumar uma marmitinha pra você levar. Nossa, leva porque sim. Vai ficar uma semana toda isso aí. Legal. Que foca é só por Deus. Dona Cida, obrigado por essa comida, tá maravilhosa. Ah, Chico. Tá mesmo. Valeu, Expedito.
Vai comer lá. Você vai botar isso aí. Vamos botar, vai ficar legal. Ô, dona Cida, então, mas então já vamos então. Vamos eu dar tchau. Eu agradeço você, muito obrigado quem for assistir essas nossas coisas aqui da roça. Gosto muito do que eu faço. Fui criada com isso, nasci aprendendo essas coisas, sabe? Eu nasci aprendendo e consumindo e comendo isso daí. Sou saudável, graças a Deus, né? Então eu acho que é a saúde, a nossa vida na roça é a saúde. Come comida diferente, nada tratado, nada com, né? Minhas galinhas botam ovo saudável, a nossa verdura é uma verdura saudável. E a natureza todo mês tem uma coisa pra gente, sabe? Ô, dona Cida, manda uma mensagem pra esse jovem hoje que não conhece nada da vida então, da roça. Esse povo tá tudo desnutrido. Esse povo! Ele tá, as crianças tudo fraco, os homens tudo fraco, as mulheres tudo fracas. A gente foi criado com essas coisas, João deitado, rebenta peito, pop, que sei lá eu, né? Cabo de machado, igual eles falam, né? Que o João deitado da broa, tem vários nomes. Ah. Fui num lugar que falava, nossa, olha quanto tempo que eu não vejo como é que é o cabo de machado, né? Que é o João deitado, sabe? Né? Essa broinha, tudo feito com fubá. Hoje até nosso milho não é bom mais, né? Até o milho não é, né? Não. Minhas galinhas até há pouco tempo estão até morrendo por causa do milho, sabe? Aí mudei, pronto, comecei a dar menos, pronto, parou. Legal. Dona Cida, obrigado, então. Eu que falo, obrigado, Chico. Boa sorte em tudo e obrigado por tudo. Desculpa alguma coisa. Não, eu acho que a gente acho que a gente vai querer voltar aqui, porque a senhora sabe fazer tanta coisa. Eu quero vir comer mais. Não, você vem pra comer mais e vem pra comer pra fazer uma hora a matéria do João Deitado. Oh, legal, vamos fazer o João Deitado. Cida, eu quero levar João Deitado pro meu pai. Tá, tá. Pega a chala para embaixo para mim, mas chega lá, você bota dentro do frio, tá? Porque ele se aquece aí na hora, porque ele não vai trigo, não vai nada. Ele né? Foi feito quando? Ontem? Não, eu faço e congelo, Chico. Ah, é congelado. Congelado, isso. Tá? Você chega e bota no frio. Aí chega lá, você só botar. Você viu que você comeu cedo? Eu botei em cima da chapa. Ah, ele descongelou. Tava ali. A mesma coisa que tivesse feito aquela hora. Porque ele não vai trigo. Esse que você vai levar é feito com jatobá. Tá. Né? Ah, tá bom? Tchau, tchau, Chico. Obrigada. Opa.